Thank you.
Ogun ajou, assim o ajou. Aquele que vem à frente, aquele que abre os caminhos, aquele que faz a mão e guarda. Que a senhora possa estar sempre guardada e protegida por Baba. Ogunté! Thank you.
igreja aqui é de nada. Ô Doia!
Thank you.
Márcio, vem, Márcio. Vem aqui. Até cortou.